espada iluminando o mundo e depois se dirigindo para o infinito, para a estrela, é uma coisa fabulosa, né? Quando você chega no dia da guerra, você passa na rua, tá a galera botando papelão na janela, todo mundo botando madeirite, sabe? Você já sente aquela adrenalina já de cedo. É um dia que a cidade se transforma, que as pessoas vivem diferente, e as pessoas têm uma maneira diferente de ver a coisa. Ou pessoas que vêm de fora, que é o mesmo amigo nosso da Paraíba, que ficou deslumbrado com a guerra do espada. É algo para ser discutido, para ser estudado, algo para ser divulgado, algo para ser investido, algo para ser protegido. A guerra de espadas por si só é uma tradição bonfinense que a gente precisa preservar, isso acima de tudo. Eu quero acabar com a tradição, que é uma herança cultural do povo. Você proíbe que acaba a tradição da gente. A guerra não vai acabar, velho, porque não se apaga. A cultura não se apaga dessa forma. Em cada esquina, essa chave cura.